为什么黑？ 等等，傻笑。Running through the six when I was. You used to call me on my. Eu tô fumando mato, né? Não, eu tô piando, subindo e descendo esse negócio na toa. Aí, vai nisso, ó. Não quer focar. Bairro bonito que de um mar, né? Aqui se faz, aqui se paga mais rápido. Olha o cara. Lá, como é que ela falou? Chama aquele vegana. Mas tem outro bonzinho ainda. Vamos rápido. Tchum, tchá, tchá, tchum, tchum, tchá. Saúde. Manda tchau. Tchau, gente. É vegana. Nós somos veganos. Acho que aqui o trem velho, que não é velho, é histórico. É, eu entrei a loja. Ah, é loja? Que chique! Tem.
say sorry. Cause I'm missing more than just your body. Oh, is it too late now to say sorry? Yeah, I know that I let you go. Agora a gente vai aonde? Vamos subir mais uma. Pra onde? Como é que chama a pedra? Como é que chama a pedra? Você não sabe? Como é que chama? Pão de açúcar? Pode dar muito pão de açúcar, galera. Fazer o quê? Tirar foto. Tirar só foto. Isso. When I'm with you.